Isso aqui é pior. Oi? Temos 8 alunos por enquanto. Vamos ver se chega alguém mais. O prof vai ter folha. Oi, meu bem. Vai ter. Oiê! Bom, então, enquanto as outras pessoas vão chegando, vão começar a me mostrar os trabalhos que queiram me mostrar da semana passada ou outros que vocês tenham feito antes, tá bom? Quem vai começar? Eu! Quem? Tá, pode ser, Vicente. Vicente primeiro, então. Ai, ganhou até uma árvore, Vicente. Sim. Seu passarinho veio com árvore para poder pousar e cantar. Eu fiz assim. Muito bom. Ficou demais. Tu fez com o quê, Vicente? Com Eu que fiz com material? argila. Nossa, você ganhou argila. Muito legal. Que legal. Eu já consegui. Eu também consegui pintar daí. Ficou ótimo, muito capricho, Vicente. Tá de Obrigada. parabéns. A argila é legal porque dá para pintar bem fácil, né? A pega tinta bem. Muito bom. Agora quem que vai mostrar? Não tô olhando ninguém lá, não. Pior que eu tô lutado, tá ligado? Quem que tá levantando o dedinho? Maria Luísa. Maria Luísa, mostra para a prof. Esse é o da história, Maria Luísa? Dos indígenas? E não, esse era que não podia sair o lápis da folha. Ai, o desafio esse era bem difícil, né? Depois que a Maria Luísa terminar, tu mostra, tá, Raíssa? Esse segundo eu não vi, Maria Luísa. Mostra. Esse é o do anel? O anel mágico! Uau! Ficou gigante! Tá virado, não? E esse é o do dia e da noite! Esse é do índio que a gente tinha que fazer. Que legal, Maria Luísa. Você caprichou muito em todos os trabalhos. Parabéns. Espero que vocês tenham gostado dessa história da lenda do dia e da noite. Agora é a vez da Raíssa e depois quem que tá levantando o dedinho aqui? Laura? Depois da Raíssa é a vez da Laura, tá bom? Vamos lá, Raíssa. Abre o microfone. Eu fiz um quadro de uma casinha de passarinho. Podia me ajudar a mostrar. Tu pintou com tinta, Raíssa? Tinta guache, diga. Tinta guache. Um quadro. Uau! Que legal que você tem tinta em casa. Esse qual trabalho era, Raíssa? Era para prof ou era um trabalho que tu fez porque tu queria? É um trabalho que... Ela fez indo, pra... Não consegui ouvir. Ela fez para você. Ai, para mim? Então tu vai me dar de verdade? Eu não posso dar tudo, né? Porque não pode ser importante. Ah, tá. É dedicado a mim. Fica com você na tua casa, mas ser dedicado para mim. Não, depois, quando acabar essa prova de desenhar, eu levo para a sala. Tu vai levar para a sala? Isso. Daí eu vou te Muito. Minha Aí mãe. Tu vai quê?
A mamãe vai falar o dia que é o dia da aula de artes, daí eu vou levar esse quadro. Oh, coisa boa, Raíssa! Muito bem! Agora é a Laura que vai mostrar. A ver, Laura. Abre o microfone. Conta pra gente como é que tu fez. Com biscuit, a mãe comprou biscuit. Nossa, que legal, porque o biscuit a gente pode guardar para sempre. E você comprou o biscuit colorido ou você pintou por cima? Eu pintei. Nossa, e fez a mãe e o filhinho? Levanta mais o filhinho. Não consigo subir, foi sozinho. Para eu poder ver. Ai, que coisa mais linda. Adorei, Laura. Ficaram demais os dois. Tem mais um. Esse ganhou essa colorida? Rosa roxa. Ai, oh, ficou lindo demais, Laura. Muito bem. Parabéns, gente. Quanto capricho. Alguém mais quer me mostrar alguma coisa? Não? Muito bem. Então, primeiro ano, hoje nós somos pouquinhos, né? Mas a prof, de qualquer forma, vai falar sobre a tarefa que vocês estão recebendo hoje. E nós vamos conversar sobre uma coisa muito, mas muito importante. Fala, Raíssa, quer falar alguma coisa? Sim, a prof, vai precisar de tela? Não, agora não. Agora, só atenção de vocês, tá bom? Vocês viram que durante todas essas semanas a gente ficou trabalhando com as linhas curvas, com as linhas retas, né? Que a gente viu que todas as coisas no mundo, elas estão feitas de linhas, que ali nos desenhos dos carachás, eles gostavam muito também de enfeitar todas as coisas. A Laís chegou? Sim. Chegou bem na hora que a prof está falando sobre o assunto dessa semana. Então, Laís, eu estava falando que a gente vem estudando sobre as linhas, né? Que a gente observou que tudo no mundo está feito de linhas, com diferentes formas, certo? Mas tem uma coisa muito importante que vem antes da linha. Então, ó, prestem atenção. Vamos supor que eu tenho uma linha que vai do meu dedo até o outro dedo. O que que acontece se eu pego essa linha e faço assim? A deixo mais? Pequena. Pequena. E se eu faço assim? Mais ainda. Mais ainda. E se eu faço assim? Mais ainda. E se eu faço assim? Mais ainda. E será que ainda é uma linha? O que, que vocês acham? Não. O que é a hora? Agora. Triângulo. Não, porque um triângulo tem uma linha, outra linha e outra linha. Né? Mas se eu faço assim, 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 diminuo, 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 até que fica só um... O que que fica? Um... Pau! Fica a menor coisa que a gente pode desenhar no mundo. Um ponto! Um ponto, Vicente! Você então, descobriu! Quando a gente pega uma linha e encurta, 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 fica um ponto. E o que será que acontece se eu desenho
Um ponto. E do lado, bem grudadinho, outro ponto. E bem grudadinho, outro ponto. E outro ponto, e outro ponto, e outro ponto, e outro ponto, mas bem grudadinho, sem espaço. O que que acontece? Fica um ponto grandão. Um ponto grandão, se eu faço tudo em volta. Mas se eu faço somente um do lado do outro? Fica uma linha. Uma linha. Muito bem. Então, nós fizemos um grande descobrimento. A solução? Uma linha é feita de pontos. Linhas. De pontos. Um do lado do outro. Então, a menor coisa que a gente pode encontrar no mundo e que pode desenhar é um ponto. Agora, Vicente, tu falou outra coisa muito importante. Se eu faço um, eu tenho, por exemplo, eu tenho essa caneta que tem a ponta fininha. Eu faço um ponto. Quase não dá para ver, né? De tão pequenininho. Mas se eu pego uma caneta, por exemplo, deixa eu ver se eu tenho uma caneta. Ó. Se eu tenho uma caneta com a ponta maior. Eu faço um ponto. Dá pra ver? Dá. Um ponto do mesmo tamanho que a outra? Não. Maior. E se eu ficar aumentando, mas eu tenho que aumentar não só para um lado, eu tenho que aumentar para todos os lados. O que que acontece? Estão vendo aqui, ó? Não, pro. Aqui, ó. Sim. É um ponto. Um ponto maior se chama como? Quem sabe como se chama um ponto grande? Círculo. Muito bem. Muito bem. Então, um ponto é um círculo bem pequenininho. E quando a gente aumenta com uma lupa ou com uma caneta, ele vira um círculo. Então, gente, o ponto é o mais importante elemento do desenho. Sem o ponto, a gente não pode fazer linhas. Sem o ponto, a gente não pode fazer formas. Sem o ponto, a gente não pode nem fazer manchas de cor. Então, olhem esse pontinho, tão pequenininho, que tem alguns que não dá quase nem para ver, mesmo tão pequenininho, como ele é importante. Ele está presente em todas as coisas. Pode falar, Vicente. A gente vai ter que fazer um desenho só de pontinho? Adivinhou! Ó, prestem atenção. A prof mandou uma história para vocês, que é de uma menina que se chama Basti. Era uma menina que estava na aula de artes. E ela achava que não sabia desenhar. Então, tinha medo de errar e ficava deixando sem desenhar na aula de artes. Até que um dia a professora falou para ela, Basti, é só fazer uma marca. Aí ela pegou a caneta e ela estava meio brava, tá? Ela não estava assim muito a fim de desenhar. Pegou a caneta e fez. Tá bom, prof. Eu vou fazer uma marca. E deu para ela, assim, meio de qualquer jeito, né? Só que a professora falou, muito bem. Agora você precisa assinar. E no dia seguinte, quando a Basti voltou para a escola, a professora, adivinhem o que ela tinha feito? Ela tinha feito uma moldura e tinha colocado o pontinho da Basti ali na parede da sala. Então, quando ela viu que o ponto dela era legal, ela falou, ai, eu posso fazer um ponto mais bonito do que esse. Então, ela pegou o estojo das cores que não tinha usado, até
então, pegou os lápis de cor e começou a fazer pontos e círculos de diferentes tamanhos, de diferentes cores. Ela pintou coisinhas dentro e fez uma grande exposição, cheia de pontos e de círculos. E toda a escola ficou admirando os trabalhos que ela tinha feito. Ela, que não queria desenhar, descobriu que ela também podia. E que um ponto pode ser uma coisa muito simples, mas muito bonita também. Inclusive, tem muitos artistas que fazem telas, quadros e esculturas com círculos e pontos. Tá bom? Pronto. Então, pode falar, Raíssa. É que também tem gente que acha que consegue fazer um círculo e acaba fazendo ele todo torto. Ah, isso é normal, porque assim, fazer um círculo perfeito é muito difícil, Raíssa. A gente geralmente usa o compasso para fazer perfeito. Sim, o meu pai sabe todo dobrado para lá e para cá, para cima e para baixo. Mas agora a prof não quer perfeição, tá? A prof quer que vocês treinem a mão de vocês. Treinem o traço de vocês. Então, eu não vou ficar criticando se os círculos estão tortos, tá bom? Eu vou ficar olhando quantos tamanhos vocês criaram, quantas cores, como vocês combinaram, as texturas que vocês fizeram, se vocês pintaram no fundo também, tá? Então, vocês vão preencher a folha de círculos de diferentes tamanhos de todas as cores e, se puderem pintar o fundo, a prof vai ficar muito feliz. Prof! Pode falar, meu bem. Eu também não faço tão assim, tão, não faço um bom, faço meio torto. Se for para fazer um bom, eu pegaria esses coisinhos, tiraria uma cola, botaria ele, estaria ali na minha folha e só ia desenhando, que daí eu ia fazer uma bolinha. Ah, tu pegaria o compasso, né? Mas dessa vez, a prof não vai deixar usar compasso, tá bom? Porque eu quero que vocês treinem para ficarem bons, né? Que se a gente não treina, a gente não pratica, a gente não melhora. Então, não se preocupem com círculos tortos, tá? Vão sair meio tortinho mesmo, até os da prof não são perfeitos. Mas quanto mais a gente treinar, mais controle nós vamos ter sobre o lápis e os desenhos que fazemos. Pode falar, Raíssa. Ô, prof, aqui a tarefa é para fazer agora? Não, meu amor, é a tarefa que vocês vão fazer durante a semana, no momento que seja melhor para vocês, tá bom? Porque aqui na aula a gente guarda para mostrar os trabalhos, para tirar dúvidas, para explicar a tarefa. E quando vocês têm com muita vontade de desenhar, aí vocês falam, pegam a tarefa de artes e fazem a tarefa de artes. Pode ser no horário que seja melhor para vocês. Tá bom? E outra coisa que eu quero... Pode falar, Raíssa. A gente não vai mostrar o que, Raíssa? Os seus passarinhos. Sim, pode mostrar. A Laura já mostrou, o Vicente já mostrou. Pode mostrar você. Laís, tu quer mostrar alguma coisa? Benjamin também. Não sei quem mais está ali. Ai, que lindo! Ficou com roupinha azul, corpinho azul. Com que material que tu fez, Raíssa? Eu fiz carinho e eu também precisei, sabe do quê? De palito. De quê? Eu precisei de bem palito. Bem pensado. Que segurou a cabeça.
Muito bem, Raíssa, você se deu conta sozinha que precisava grudar com alguma coisa. E o palito de dentes ou os galinhos são perfeitos para isso. Parabéns. Pro olho meu. Muito bom. Pode mostrar. Ai, esse é de argila? Não, é de massinha. Massinha? Ficou lindo, todo colorido. Eu pintei com canetinha. Com canetinha deu certo? Sim. Que ótimo. Muito bem, ficou demais. Eu também pintei do outro lado. Tô vendo. Azul e verde, né? Ah, mas pronto. Que foi, meu bem? Pro, desligar o microfone. Não desligaram, não. Só eu não tava transmitindo voz. Ó, aquele trabalho da lua e do dia, da noite e do dia, eu fiz, consegui terminar. Prof, o teu microfone tá ligado, mas só que não tá falando, não tá falando. Pronto, não consegue te ouvir. Pronto, não consegue. A gente não consegue te ouvir, mas só que... A gente... Esperem um pouquinho, crianças. A prof vai arrumar lá o sistema. Só um pouquinho. Prof, fala alguma coisa para ver se ela deu certo. Ainda não dá para te ouvir. É assim, teu microfone tá ligado, mas só que a gente não consegue te ouvir, então tá falando. É, prof. Ela já entendeu, crianças, esperem um pouquinho. Tá vendo ela fazer assim com a mão? Ela tá pedindo para vocês esperarem. Ela saiu e vai entrar de novo. Segure um pouquinho, tá bom? Fica todo mundo aí desenhando, esperando só um minutinho, por favor. A prof vai entrar de novo, já, já. Quem vai permitir ela entrar, mãe? Ela mesma, quando ela cria a reunião. Ah! Mas não tem que permitir ela para entrar? Ela criou a reunião, então, ela não precisa de permissão. De novo, ainda não deu ouvir. Certo. Não dá pra ouvir. Mas vamos esperar um pouquinho, já, já, já. Poxa, ninguém me... Será que agora foi desligar o microfone? Não acredito. Consegue ouvir a prof. Não consegue ouvir a prof. Por quê? Não sei. Sair do antes, agora vai sair. Tá. Ai, que nojo.
Esperem mais um minutinho, tá, crianças? A prof está tentando religar o sistema. Você consegue ouvir a gente? Está perguntando para a prof? E também você quem? Eu sou a mãe da Raíssa, crianças. A prof está dizendo ali no papel que o microfone dela em casa, no notebook dela, parou de funcionar, tá? Ele não está funcionando agora, mas não é ninguém que desligou, tá? Prof, você quer que eu encerre aqui com eles? Quer uma ajuda? Escreva aí que eu digo para eles. Eu faço encerramento? Ok, então tá. Crianças, eu sou a mãe da Raíssa. Ai, mãe! Deixa eu sentar aqui do ladinho. Eu sou a mãe da Raíssa. Vocês estão me vendo aí junto com a Raíssa. A professora está escrevendo ali no vídeo dela que ela, o microfone está com defeito lá no notebook dela, não é ninguém que desligou. Então, ela pediu para eu encerrar essa aula com vocês hoje, que ela já está dizendo aqui no está dizendo para mim que, se eu só ler aqui, que a tarefa já está explicada para essa semana, e ela está pedindo para que eu faça um encerramento com vocês. Como é que vocês fazem sempre o encerramento? Dando tchau para todo mundo? Sim. Só dando tchau. Sim. Está dando tchau? Sim. Uhum. Então, olha, a prof está ouvindo vocês. Ó, a prof está jogando beijos. Ela está ouvindo vocês. Pode todo mundo dar tchau. Tchau. Boa semana para todo mundo. Beijo. Tchau. Tchau, Raíssa. E paz! Não deixa eu apertar.